novo ministro-chefe da Casa Civil, Jax Wagner, tomou posse nesta quarta-feira. Ele assumiu no lugar de Aloísio Mercadante, que voltou para o Ministério da Educação. Veja a cerimônia de transmissão de cargo realizada em Brasília. Para realizar a transmissão do cargo de ministro-chefe da Casa Civil, convidamos para fazer uso da palavra o ministro Aloísio Mercadante. Bom dia a todos, a todas. Queria inicialmente saudar o ministro-chefe da Casa Civil, Jax Wagner, companheiro amigo de muitos anos. Saudar o ministro da Defesa, Aldo Rebelo. Saudar o ministro de Estado, Desenvolvimento, Indústria e Comércio, Armando Monteiro. Saudar o ministro de Estado do Planejamento, Nelson Barbosa. O ministro de Estado da Integração Nacional, Gilberto Ock. Saudar o ex-ministro e secretário especial da Previdência Social, Carlos Gabas, secretário executivo do MEC, Luiz Cláudio Costa, presidente do FNDE, Ildilvan Alencar, saudar o senador Zé Pimentel, senador federal, senador do Estado do Ceará e nosso líder do governo, saudar o líder do PT na Câmara, Cibá Machado, a líder do PCdoB na Câmara, Jandira Fegali, o líder do PTN na Câmara, Bacelar, saudar os comandantes do Exército, Marinha Aeronáutica, que comparecem aqui, chefe de Estado-Maior Conjunto das Forças Armadas, saudar a todos vocês que aqui estão, a Fatinha, saudar o ministro Eduardo Martins Cardoso, que, como sempre, chega um pouco atrasado, da rotina, da relação, saudar também o ministro, o nosso senador Raup, o meu cerimonial não deu aqui, tem muitos outros deputados presentes, saudar o deputado Otto Alencar, Zé Rocha, enfim, saudar a todos vocês, Magalhães, enfim, todos vocês que aqui estão. É um prazer, uma honra muito grande vocês terem comparecido a essa posse que nós iniciamos nesse momento. Senhoras e senhores, completamos agora apenas o nono mês do novo governo da presidenta Dilma Rousseff. Evidentemente, é muito cedo para se aferir os resultados de um governo que está se iniciando. E é preciso considerar que ele faz parte de um projeto de nação que tem objetivos claros e bem definidos. Atravessando, sem dúvida, um período de turbulência econômica e política, mas o destino é promissor. Temos o rumo claro e firme do desenvolvimento econômico, com eliminação progressiva da pobreza, diminuição das históricas desigualdades, inclusão social e ampliação das oportunidades para todos. Uma trajetória que já apresentou resultados extraordinários e que, superadas as atuais dificuldades impostas pela crise mundial, voltará a mostrar sua eficiência na construção de um Brasil melhor para todos os brasileiros. Tal trajetória inédita na história do país tem como fio condutor a consolidação e o aprofundamento da democracia brasileira. A construção de uma democracia que inclua todas as cidadãs e todos os cidadãos, o que impõe o exercício contínuo do diálogo, da tolerância, do acolhimento dos anseios das minorias e, sobretudo, do respeito à vontade popular expressa nas urnas. Por isso, não tememos a crise, pois sabemos que o Brasil de hoje é muito maior e mais forte que as dificuldades atuais. Por isso, aceitamos as críticas, porque elas nos ajudam a corrigir os caminhos e suportamos com paciência, mesmo quando são exageradas e injustas. Por isso, não guardamos rancores, pois quem está empenhado na construção de um país melhor e mais democrático não pode ceder à mediocridade autoritária e estéril do ressentimento e do ódio. É por isso, sobretudo, que tenho imenso orgulho de servir a esse governo em qualquer função que for julgada necessária e útil. Não me guio por cargos e honrarias, meu norte é implantar um projeto histórico e servir ao povo brasileiro. Senhoras e senhores, comecei a servir o governo de Dilma Rousseff como ministro da Ciência e Tecnologia. Ao assumir aquela pasta, tinha o nome somente de Ciência e Tecnologia. Ao deixar o ministério, já era o Ministério de Ciência, Tecnologia e da Inovação. Procuramos, dessa maneira, colocar ênfase numa nova política de inovação fundamental para dar competitividade à nossa economia, especialmente à nossa indústria.
No breve período em que lá estivemos, com a participação efetiva e coordenação da presidenta Dilma, criamos o programa Ciência Sem Fronteira, vital para a internacionalização da ciência brasileira, e também o Pronatec, maior programa de qualificação profissional que o Brasil já teve e que resultou recentemente numa inédita conquista do primeiro lugar na WorldSkills, a Olimpíada Internacional do Ensino Técnico. Criamos também a Embrapi, com a finalidade de reproduzir no campo industrial a mesma experiência exitosa da Embrapa, que fez da nossa agricultura uma das mais competitivas do mundo. Além disso, implantamos o Centro de Prevenção a Desastres Naturais, o CEMADEM, que está concretizando no país a prevenção contra inundações e deslizamentos, salvando milhares de vidas todos os anos. No Ministério da Educação, prosseguimos em nosso grande objetivo de construir uma sociedade de conhecimento no Brasil. Fortalecemos e ampliamos o Ciências Sem Fronteiras, que hoje atende mais de 100 mil bolsistas. E agora, nesse momento, nós temos 32 mil bolsistas no exterior. E o Pronatec, que já atingiu a incrível marca de mais de 8 milhões de matrículas. Implantamos o programa Alfabetização na Idade Certa, essencial para evitar repetências e assegurar a progressão continuada de nossos estudantes no ensino básico. Criamos o maior programa de creches e pré-escolas públicas da história do Brasil. Consolidamos o Enem e o Sisu, pilares de nosso acesso republicano ao ensino superior. Ampliamos sob maneira as vagas das universidades públicas e consolidamos o ProUni como grande porta de acesso aos mais pobres no ensino superior privado. Criamos sistema de cotas nas universidades para corrigir injustiças históricas em relação à escola pública, aos afrodescendentes, aos mais pobres e aos nossos indígenas. Sob a liderança ousada e a visão histórica da presidenta Dilma Rousseff, o Fundo Social do Pré-Sal e os royalties do petróleo passaram a financiar a educação, abrindo um novo cenário para o futuro do Plano Nacional de Educação, que foi aprovado por unanimidade no Congresso e o governo da presidenta Dilma sancionou sem qualquer veto. Prosseguimos assim no grande desafio estratégico de dotar o Brasil do sistema público de educação de qualidade, da creche à pós-graduação, e de grande capacidade de inovação, consolidando e ampliando as lutas contra as desigualdades sociais e proporcionando competitividade sistêmica à nossa economia. Entretanto, em 2013, tivemos de enfrentar sérias dificuldades conjunturais. As grandes manifestações de junho daquele ano sacudiram o país e estimularam o governo a fazer correções de rumo. Foi um período de insegurança e crise, semelhante ao que vivemos agora. Alguns, em seus devaneios partidarizados, até apostaram que o governo acabaria ali, como gosto de fazer ainda hoje. Mas conseguimos reagir bem àquele imenso desafio. E por que conseguimos? Numa só palavra, democracia. Ao contrário de outros governos que enfrentaram desafios semelhantes, o primeiro governo da presidenta Dilma Rousseff não tentou ignorar ou reprimir esses movimentos. Em vez disso, procurou ouvi-los e acolher suas reivindicações. Tanto é assim que o grande sociólogo Manuel Castells, teórico da sociedade em redes, afirmou a respeito da presidenta Dilma Rousseff: com certeza, ela é a primeira líder mundial que presta atenção, que ouve as demandas de pessoas nas ruas. Ela mostrou que é uma verdadeira democrata. Como não sentir orgulho da nossa presidenta, como não sentir orgulho desse Brasil democrático? Tenho pena, muita pena daqueles que, por apostarem no quanto pior, melhor, por apostarem em seus interesses particulares e muitas vezes mesquinhos, manifestam desprezo a esse novo Brasil forte e democrático. Saem por aí dizendo que o Brasil acabou. Recusam-se a reconhecer as grandes conquistas dos últimos 12 anos. Cevam irresponsavelmente um calculado pessimismo contra o seu próprio país. Acenam desavergonhadamente com o golpe e o terceiro turno. Manifestam, sobretudo, desprezo à democracia do Brasil e ao voto popular. Ora, não há e nunca haverá solução para problemas brasileiros fora da normalidade democrática e do Estado democrático do direito. Como em 2013, só enfrentaremos com êxito as dificuldades e as crises com estreito respeito à democracia. Quando fui convocado pela Presidenta da República para assumir a Casa Civil,
Sabia que enfrentaríamos um período eleitoral acirrado e muito difícil. Sabia que o ano de 2014 seria um ano de disputas renhidas. Nosso primeiro grande desafio foi político. Tivemos de superar as dificuldades que o chamado blocão da Câmara dos Deputados impunha à aprovação dos projetos relevantes para o governo. Também nos dedicamos a recompor continuamente a base de apoio do governo e a contribuir para a governabilidade em tempos de disputas políticas radicalizadas, algo extremamente difícil e desafiador. No campo da gestão administrativa, nos dedicamos com muito afinco a apoiar, sob a coordenação da presidenta Dilma, os programas de maior relevância para o governo e para o Brasil. O Minha Casa Minha Vida, o maior programa habitacional da história do país, já atendeu milhões de famílias e que antes sequer sonhavam com uma casa própria. O Mais Médico, que implantamos nesse período, é o maior programa de assistência à saúde básica que o país já teve, atendendo hoje 63 milhões de brasileiros que antes não tinham acesso à educação, à saúde profissional. Na área da educação, atingimos 2.861 creches concluídas e formamos 280 mil profissionais no Pacto pela Alfabetização na Idade Certa. Além de termos dados, como disse, prosseguimentos estratégicos ao Ciência Sem Fronteira e ao Pronatec. No campo da infraestrutura vital para o desenvolvimento brasileiro, demos prosseguimento aos grandes projetos estruturantes do PAC. Ampliamos em 52% a capacidade dos aeroportos brasileiros. É só pisar nos aeroportos para ver a mudança fantástica que nós construímos. Entregamos mais de 1.000 quilômetros de novas ferrovias, inauguramos, entre muitas outras grandes obras de impacto, a primeira estação de bombeamento do eixo norte da integração da bacia do Rio São Francisco e a ponte Anitta Garibaldi em Santa Catarina. Lançamos o Programa de Investimento e Logístico, PIL, que prevê investimentos de 198,4 bilhões em rodovias, ferrovias, portos, aeroportos e todos os ministérios envolvidos, especialmente na coordenação do Ministério do Planejamento, trabalharam decisivamente para o êxito dessas concessões que vão trazer novos investimentos e modernização ao Brasil. Trata-se do maior programa de investimentos em infraestrutura com forte participação do setor privado. Realizamos, nesse período, uma das melhores Copas do Mundo da história, mediante a construção não apenas da arena e grandes equipamentos esportivos, mas entregamos 130 quilômetros de corredores de ônibus e BRTs, dando um salto na qualidade da mobilidade urbana. Demos também um salto de qualidade na segurança pública, com a instalação dos Centros Integrados de Comando e Controle, que unificou o trabalho das Forças Armadas, Polícia Federal, ABIN, Polícias Militares e Civis, sempre sob a coordenação do Ministério da Justiça e da Defesa. Pena que tenha faltado um pouco de futebol, mas no que tange a organização, derrotamos os céticos por 7-0. O Brasil ganhou de goleada e vamos ganhar de novo de goleada nas Olimpíadas do Rio de Janeiro, porque ela está muito bem preparada e as obras todas dentro do calendário previsto. Ganharemos, em termos de organização, uma nova medalha de ouro. Aliás, pela primeira vez na história do Brasil, o Brasil também ganhou da seca. Graças à construção de mais de 1 milhão de cisternas, do uso de mais de 8 mil carros-pipas por dia, com coordenação do Exército, adutoras emergenciais, bolsa estiagem, seguro safra, evitamos que os nordestinos do semiárido passassem fome ou sede, como ocorria sempre no passado. Também estamos ajudando São Paulo, Rio de Janeiro e Minas Gerais a superarem o estresse hídrico. Na área ambiental, atingimos o menor nível de desmatamento já registrados em 2015. Voltamos a surpreender o mundo com novas e ousadas metas de redução de emissões de gases de efeito estufa. Senhoras e senhores, poderia ficar horas aqui falando sobre as realizações do governo da presidenta Dilma. Realizações que ficam muitas vezes ocultas da opinião pública, especialmente no período que a única boa notícia são as más notícias do governo. Não se preocupem, não vou cansá-los. Mas quero destacar rapidamente apenas duas. Saímos do mapa da fome e da FAO e erradicamos a pobreza extrema. Não bastasse tudo mais que realizamos e que vamos realizar, só essas duas grandes conquistas colocam os governos da Dilma Rousseff e de Lula entre os mais importantes da história recente do Brasil. E realizamos tudo isso em meio à mais renhida disputa política já registrada no Brasil. O ano de 2014 foi, de fato, muito duro e desafiador.
Não imaginava, contudo, que o ano de 2014 se prolongaria até hoje para alguns. Foi-se o Natal, o Ano Novo, mas parte da oposição nem percebeu. Não percebeu também que sequer fora derrotada legitimamente nas urnas. Num processo muito crítico de ataque aos fundamentos da democracia, tentaram até mesmo deslegitimar o voto dos eleitores pobres e nordestinos. Questionaram a lisura da urna eletrônica, um sistema de votação elogiado em todo o mundo. Tentaram e tentam criminalizar práticas orçamentárias decorrentes da crise fiscal e já adotadas em outros governos. Contestaram intempestivamente contas de campanha previamente aprovadas na Justiça Eleitoral e tentam criminalizar também as doações eleitorais lícitas e transparentes. É quase um vale-tudo sem limites. Nesse vale-tudo, não percebe que ameaçam tornar a democracia um vale-nada. Senhoras e senhores, nasci em 1954, ano em que Getúlio deixa a Carta Testamento, saio da vida para entrar na história, como resposta a um golpe político que se avizinhava e o consequente recuo das conquistas sociais feitas ao longo do seu segundo governo. Ainda criança, assisti o drama de João Goulart, que, ao tentar conciliar as reformas de base com a preservação da estabilidade econômica e política, sofreu o golpe que submergiu o Brasil numa ditadura de mais de duas décadas. Cresci e me formei só tomando conhecimento do que era uma democracia pelos livros de história. Graças a Deus, hoje meus filhos só sabem o que é uma ditadura e um golpe pelos livros de história. E lutarei o que puder para que eles e minhas netas sigam assim em paz democrática. Do ponto de vista político, me formei na luta contra a ditadura e pela democracia. Naquele período, estive ombro a ombro com pessoas e forças políticas que comungavam da mesma ânsia pelo oxigênio das liberdades civis e da mesma certeza que o futuro do Brasil, qualquer que fosse ele, só poderia ser construído no regime democrático. Aprendi na luta contra a ditadura, luta que ceifou muitas vidas, que a democracia não é apenas um imperativo suprapartidário, mas também um valor universal. Por isso, realmente, não entendo e não aceito quando vejo personalidades e forças políticas que participaram também dessa luta e agora se entregam sem pudor ao mal disfarçado golpismo em nome de interesses meramente pessoais e partidários e de um projeto de poder sem princípios. Senhoras e senhores, desde o segundo semestre de 2008, o Brasil vem fazendo todos os esforços para enfrentar a pior crise mundial desde 1929. Impedir que as consequências dessa grave crise se reflitam negativamente no emprego e no salário dos brasileiros. Nesse sentido, tivemos êxito. A final de 2014, apresentávamos as mais baixas taxas de desemprego dos nossos registros históricos. Contudo, quando iniciamos a campanha eleitoral, vivíamos num mundo. Terminada a campanha, o mundo era outro. O superciclo das commodities encerrou-se e os preços dos bens mais importantes de nossas exportações colapsaram. A crise que antes afetava mais intensamente os países desenvolvidos passou a se abater também e pesadamente sobre os países emergentes. Trata-se de uma crise verdadeiramente mundial, cuja profundidade, extensão e duração superam muito as dimensões das crises periféricas que enfrentamos ao longo da década de 90. E esse cenário mundial extremamente adverso somou-se à grande seca de 2014, que já vinha castigando o semiárido há mais de 3 anos, que passou a impactar o Sudeste, aumentando o preço e o custo da energia. Mais recentemente, ocorreram os efeitos econômicos da Lava Jato, operação imprescindível para ajudar a refundar as relações entre o sistema político e o poder econômico, mas cujo impacto econômico imediato comprometeu investimentos na cadeia de gás e petróleo e na indústria da construção civil pesada, ocasionando prejuízos que ascendem a pelo menos 1% do PIB. Todos esses fatores combinados esgotaram nossa capacidade de absorver os impactos externos da grande crise internacional. O ajuste fiscal tornou-se inevitável. Enquanto 2014 não acabar politicamente para setores oportunistas, enquanto todas as forças políticas do país finalmente não virarem a página das últimas disputas eleitorais, encontraremos dificuldades desnecessárias para superar a atual crise. Senhoras e senhores,
Fazer ajuste fiscal é como tomar uma vacina. É chato, dói, você tenta adiar, mas tem uma hora que tem que tomar. É claro também que ajuste tem riscos, mas esses são riscos relativos, riscos perfeitamente administráveis, com ajustes de sintonia fina nas medidas e correções e doses do remédio. O risco do golpismo, porém, é absoluto, não é administrável. Erros na condução da economia podem ser corrigidos, crimes contra a democracia, não. A dose do golpismo é sempre letal, letal para todos, letal para o país, para o nosso futuro. O pior é que o clima político deteriorado pelo golpismo tenta esterilizar os esforços em prol do equilíbrio das contas públicas e tende a impedir a recuperação da confiança dos investidores e consumidores, objetivando o objetivo último do ajuste fiscal. O ideal, todos sabem, é que os ajustes ocorram em ambiente político pactuado. Se isso não é possível no momento, ao menos se deve tentar não mexer nos calendários. Não prolongar 2014 e não antecipar 2018 já seria o suficiente para que o Brasil supere logo essa fase e retome um novo ciclo de crescimento. Se todos tiverem compromisso efetivo com a democracia, todos sairão ganhando, especialmente o povo brasileiro. Senhoras e senhores, de minha parte, como cidadão comprometido com um projeto de país no qual acredito inteiramente, continuarei a dar minha contribuição para o sucesso do segundo governo da presidenta Dilma Rousseff. Na Casa Civil, dediquei-me a lidar com as sucessivas urgências ditadas pela disputa política que não terminou. Todos os dias apagávamos alguns incêndios. Saio dela com a certeza do dever cumprido e com a consciência absolutamente tranquila por não ter transgredido normas éticas ou violado os princípios republicanos que sempre pautaram minha vida pública. Agora, voltando à educação, terei tempo e contribuições para contribuir com novas soluções para o Brasil. Saio do imediatismo das urgências para a grande estratégia da pátria educadora. Lá estarei em casa, pois sou, sobretudo, um professor universitário. A educação sempre foi a minha pátria. A Jacques Wagner, meu sucessor e companheiro de luta desde o início do PT, desejo todo o sucesso do mundo. Saio convicto de que ele fará um grande trabalho à frente da Casa Civil. Terá, tenho certeza, todo apoio político para estar-se bem nessa dura empreitada. Senhoras e senhores, permitam-me de novo terminar meu discurso com uma nota pessoal. Em novembro de 2013, lancei em Madrid um terceiro livro sobre os anos do governo Lula e Dilma, ao qual contém análise sobre o que foi feito e aquilo que precisa ser feito no Brasil. Na realidade, o livro dá mais ênfase ao que precisa ser feito. Ao contrário do que dizem, nós governamos sempre pensando no futuro, no que falta por fazer. Nunca governamos olhando para os louros obtidos no passado, e que foram muitos, e que não foram, e que muitas vezes não podem ofuscar os desafios do futuro. Para nós, cada realização conduz a um novo e maior desafio a ser vencido. Pois bem, a presidenta Dilma Rousseff, de forma muito generosa, fez a apresentação do livro e escreveu: conheci a Luiz Mercadante quando ambos fazíamos o mestrado em Economia na Unicamp, Universidade de Campinas, em meados dos anos 70. Como muitos jovens de nossas gerações, estávamos empenhados nas grandes lutas pela democratização do Brasil. Sonhávamos com um Brasil inteiramente livre, livre da ditadura e de sua violência política e livre da miséria, a pior forma de violência, segundo Gandhi. Muitos anos mais tarde, nos encontramos no governo Lula, eu como ministro de Minas e Energia e, posteriormente, chefe da Casa Civil, e ele na condição de líder do governo depois do bloco de apoio ao governo. Antes nos unia o sonho, hoje nos une o fazer. Neste livro, a razão e precisão analítica, mas também aquilo que motiva o sonhar e o fazer. A paixão por um povo generoso e belo, que hoje faz mais e sonha mais alto. Neste livro, há Brasil. Senhoras e senhores, certamente superaremos as atuais dificuldades. Sairemos delas mais fortalecidos e prosseguiremos na realização do sonho do Brasil democrático para todos. Fora desse sonho, só há o pesadelo do golpismo, das desigualdades e da exclusão. Este governo tem o rumo correto para o Brasil, pois este governo há Brasil. Muito obrigado. Queria muito obrigado.
Queria só terminar agradecendo todos os ministros com quem eu trabalhei intensamente esses anos e agradecer a equipe da Casa Civil. Não posso citar todos os servidores que trabalham aqui, às vezes chegam cedo, saem de madrugada, aos finais de semana, mas o secretário executivo Valdir Simão, hoje Marco Antônio Oliveira, saudar o Adalto, que voltou agora de Harvard, e o Gabriel, que esteve à frente da secretaria, saudar o Diogo, que era o coordenador da nossa assessoria especial, o Dindo, o Riva, a Rúbia, que estiveram aí à frente da imprensa. Queria saudar o Padilha, que era secretário de monitoramento e cuidava muito da seca e da Olimpíada, que vai ser muito importante nesse período, das nossas políticas de mitigação da seca, implantação das obras e todo o planejamento da Olimpíada. Queria saudar o Messias, que era o secretário da SAGE, que faz os despachos cotidianos com a presidenta. Enfim, queria saudar todos vocês, em nome de vocês, equipe, e queria entregar agora para o nosso novo ministro da Casa Civil, Jacques Wagner, meu companheiro, um relatório detalhado de tudo que nós fizemos e de muito que ainda tem a fazer com tudo que está sendo encaminhado e monitorado pela Casa Civil. Boa sorte, tudo de bom e muito axé. De 1991 a 2002. Durante o governo do ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva, foi ministro do Trabalho e Emprego, em 2003, da Secretaria Especial do Conselho de Desenvolvimento Econômico e Social da Presidência da República, de 2004 a 2005, e do Ministério das Relações Institucionais, de 2005 a 2006. Casado com Fátima e pai de Mariana, Mônica e Matheus, Jacques Wagner foi governador da Bahia por dois mandatos consecutivos, 2007 a 2014. E desde janeiro de 2015, ministro de Estado da Defesa, a convite da presidenta Dilma Rousseff. E hoje toma posse como ministro-chefe da Casa Civil. Ouviremos agora o pronunciamento do ministro-chefe da Casa Civil, Jacques Wagner. Bom dia a todos. Quero agradecer a presença de todos vocês, amigos e amigas, colegas de trabalho, colegas de caminhada, nesse momento tão importante que é a transferência da missão de conduzir a Casa Civil do ministro Aloysio Mercadante para mim. Eu começo cumprimentando Fatinha, minha esposa, agradecendo a compreensão de entender que quem é homem de projeto, militante de projeto, não escolhe a tarefa, está sempre comprometido com aquilo que acredita ser o melhor para sua gente, para seu país. Então, quero agradecer, porque é óbvio que é uma missão não mais importante, mas talvez mais exigente do que a tarefa de ministro da Defesa, a tarefa de chefe da Casa Civil, que tem a responsabilidade de articular, organizar, contribuir para todos os ministros da Esplanada, no sentido de dar maior eficácia e maior eficiência ao trabalho do governo federal. Então, agradeço
a sua compreensão. Cumprimento o Dudu Eduardo, que aqui eu vejo representando os quatro filhos, Mariana, Mônica, Matheus e Dudu, aos cinco netos, aos genros e noras, e agradecer também a compreensão, que a torcida era que eu ficasse mais em casa, assumisse o papel de avô. E acaba que as missões, os compromissos vão sempre nos dividindo com a missão que eu considero maior, de trabalhar pelo povo brasileiro. Cumprimentar todos os amigos aqui presentes, cumprimentar o querido amigo, ministro Aldo Rabelo, que eu sei que com muito orgulho amanhã assume a tarefa de condução do Ministério da Defesa, que conduzi apenas 9 meses, mas que carrego as melhores lembranças e o maior orgulho. E amanhã vou fazer questão de, na transmissão de cargo, está ladeado de Vossa Excelência, usando a faixa que me cabe como ex-ministro da Defesa. Cumprimentar o querido amigo Zé Eduardo Cardoso, ministro da Justiça, o querido amigo Aloysio Mercadante, ministro da Educação, lhe parabenizar, não só à frente da Casa Civil, mas por toda a sua contribuição por esse projeto político que nós alimentamos, no Ministério da Educação, da Ciência e Tecnologia, e a Casa Civil, e me solidarizar com Vossa Excelência pelas incompreensões que muitas vezes se abatem sobre aqueles que têm a responsabilidade maior de conduzir na Casa Civil a articulação de governo. É próprio, eu já fui o articulador do presidente Lula e sei quanto que muitas vezes a tarefa de conduzir essas missões geram incompreensões. De qualquer forma, eu quero lhe elogiar, porque como governador ainda em relação à seca e como ministro da Defesa, pude ser testemunha da presteza da sua equipe, da eficácia, da eficiência, da sua lealdade, da sua capacidade de trabalho e, evidentemente, da capacidade de enfrentar os problemas que estão conduzindo. Espero que Deus me inspire para poder superar aquilo que foi feito. Cumprimento também o meu querido amigo Armando Monteiro, ministro de Desenvolvimento, Indústria e Comércio, o querido amigo Nelson Barbosa, ministro de Planejamento, Gestão e Orçamento, o amigo Gilberto Ock, da Integração Nacional, o amigo Gilberto Kassab, ministro das Cidades. Cumprimento, e vou me deixar para me despedir amanhã, mas cumprimento, vou chamar já de amigo, que acho que conseguimos fazer muita camaradagem em apenas 9 meses, o almirante de esquadra Eduardo Bacelar Leal Ferreira, comandante da Marinha, o general de exército Eduardo Vilas Boas, comandante do exército, tenente brigadeiro Nivaldo Rossato, comandante da aeronáutica, o general de exército Zé Carlos Denardi, chefe do Estado-Maior Conjunto das Forças Armadas, a querida amiga Eva Queiavon, secretária-geral do Ministério da Defesa, que vai assumir a Secretaria Executiva da Casa Civil. Me permitam a todos os senhores e senhoras senadores e senadoras um cacuete bairrista e baiano e cumprimentar todos vocês na pessoa do querido amigo senador Otto Alencar. Me permitam também um outro cacuete bairrista e cumprimentar a todos os deputados federais e deputadas federais, inclusive liderança, na pessoa da querida amiga deputada federal Moema Gramacho. Cumprimentar e dizer da alegria de vê-los aqui a todos os deputados e deputadas estaduais do Estado da Bahia, na pessoa também desse grande amigo Marcelo Nilo, presidente da Assembleia Legislativa, hors concurso de presidência da Assembleia Legislativa. Vai para o 10º ano como presidente da Assembleia. Então, mostra que conseguiu conduzir a Assembleia muito bem. Quero cumprimentar, representando o governador de Santa Catarina, João Raimundo, Acélio Casagrande, secretário executivo de Articulação Nacional. Cumprimentar o presidente do Tribunal de Contas do Estado da Bahia, Hinaldo Paixão. O defensor público-geral da Bahia, Clériston Macedo. A todos os senhores oficiais generais,
a todos os senhores secretários do Ministério da Defesa e de demais ministérios, a todas as lideranças empresariais, lideranças sindicais, lideranças de movimentos sociais aqui representado, a todos os senhores e senhoras e jornalistas. Eu vou ser econômico nesse meu discurso de chegada à Casa Civil, até porque logo, logo eu espero contar com toda a nossa base na sessão do Congresso, na votação dos vetos, para a manutenção dos vetos da Presidência da República. Então, não quero atrapalhar o trabalho do ministro Berzoini. Mas dizer com muita alegria que não chego à Casa Civil com valentia, porque não é o meu estilo. Mas também não chego com medo, ao contrário, com coragem de enfrentar os desafios que me cabem nessa tarefa. Vou continuar com o cacuete que me trouxe até aqui, como deputado federal, ministro, governador da Bahia, cargo que é o que mais me orgulha em toda a minha história política, sem dúvida nenhuma, acreditando que a humildade é a melhor parceira daqueles que têm desafios profundos para superar em benefício do seu país e da sua gente. Aprendi cedo, e repito aos amigos, que se Deus nos deu dois ouvidos e apenas uma boca, é importante para aqueles que pretendem liderar um processo ouvir pelo menos o dobro do que falam. E vou tentar, à frente da Casa Civil, repetir aquilo que considero foi exitoso à frente do governo do Estado da Bahia. Entender as nossas diferenças, compreender a riqueza da pluralidade que é própria da democracia e que é um bem da democracia, e buscar, primeiro, dentro daqueles que comungam conosco desse projeto político que eu considero que vem executando uma revolução silenciosa e democrática nesse país, de resgate da cidadania e de aumento de oportunidades da nossa gente. Falar também com aqueles que legitimamente defendem posições diferentes das nossas, porque, felizmente, estamos completando 30 anos de democracia ininterrupta e considero que essa seguramente é a conquista maior do povo brasileiro. E viver na democracia é conviver com a diversidade. Eu não tenho dúvida que essa talvez seja a marca maior da minha trajetória política: a humildade, a capacidade e a abertura ao diálogo, tendo posições firmes, mas sempre sabendo submetê-las ao conflito de ideias que é próprio da democracia. Tenho certeza que abracei esse projeto há 35 anos atrás, como fundador do Partido dos Trabalhadores, e que, ao lado de vários partidos parceiros nessa caminhada, temos conseguido colocar nossa gente e o nosso país em posições cada vez mais elevadas na constelação internacional. Tenho um profundo respeito e agradeço a confiança da presidenta Dilma Rousseff em me entregar desafio tão grandioso no momento de dificuldades econômicas, de dificuldades políticas e de enfrentamento de uma crise ética que seguramente contribuirá para melhorar as relações entre o público e o privado no nosso país. Eu não tenho dúvida que todo o sofrimento que estamos passando vai fazer brotar um Brasil mais maduro na sua democracia, melhor na sua relação público-privada, que nós temos que, a cada dia, fazê-la mais transparente. Portanto, eu quero reafirmar que, à frente da Casa Civil, não pretendo ser um super-ministro, porque não acredito nisso. Não acredito em salvadores da pátria. Acredito em trabalho de equipe, em trabalho colegiado, em trabalho harmônico
entre o Executivo, entre o Judiciário, com o Congresso Nacional, que representa a toda a nossa gente. Portanto, eu quero aqui fazer mais uma convocação, pedir a todos que acreditam que essa caminhada vai levar o Brasil a uma situação de retorno ao crescimento, ao desenvolvimento, que nós coloquemos as diferenças menores de lado e que consigamos pensar naquilo que é mais importante para todos nós, no povo brasileiro, no nosso país e na busca incessante pela melhoria da democracia e da economia brasileira. Quero dizer aos colegas ministros, repetindo, eu quero ser um auxiliar de todos os ministros que, ao lado da presidenta Dilma, conduzem esse governo. Colocar o trabalho da Casa Civil exatamente para facilitar o trabalho de cada ministério na ponta, porque são vocês na ponta que executam as políticas que chegam até a nossa gente, que chega a cada município. Quero aproveitar para cumprimentar todos os prefeitos e prefeitas, particularmente baianos, que estão aqui, e dizer que chego com muita tranquilidade. Sei do desafio, sei da dificuldade que passamos, mas acredito no projeto, acredito na superação desse momento e quero contar com deputados e deputadas, senadores e senadoras, colegas ministros, para que a gente possa junto encontrar o melhor caminho. Não creio que nenhuma interrupção na democracia, na naturalidade da democracia, possa contribuir para melhorar o país que nós queremos. Creio que é preciso ter serenidade para que a gente possa enfrentar esse momento e, repito, fazer aquilo que nossa gente precisa: aumentar as oportunidades, melhorar o quadro social do Brasil e retomar a geração de emprego e o crescimento. A todos, muito obrigado.